Fala aí galera do canal Ativa Tech, sejam muito bem-vindos ao canal. Dica de hoje para vocês, uma dicasinha também muito boa, como sempre. Minhas dicas são muito boas. Você tem um smartwatch e não sabe como trocar a foto aqui da tela? Eu vou estar mostrando isso para vocês agora, muito fácil. Mostrar um passo a passo muito fácil para vocês. Chegou com o seu smartwatch, comprou o seu smartwatch, chegou em casa, você não sabe como tá trocando essa foto? Simples. Vou mostrar para vocês aqui agora. Esse smartwatch, eu tô aqui com o modelo X7, tá? Mas ele é basicamente a mesma coisa para todos os smartwatches. Só muda o programa. Eu vou usar aqui o programa Fit Pro e vou mostrar para vocês. Por padrão, o smartwatch ele já tem algumas foto já de fundo, tá? Essa da Adidas aqui foi eu que pus já nesse smartwatch aqui, nesse X7. O padrão ele já vem com algumas. Quer trocar, quer colocar uma personalizada, uma foto sua? É muito fácil. Primeiro vocês vêm aqui na tela dele, aperta. Tem uns que mudam um pouquinho aonde você vai chegar, mas você vai ter que ir no menu dele e achar o QR Code. Eu aqui vou apertar, esse aqui é o X7, ele aperta na tela. Você procura aqui, ó, tem várias opções. QR Code, tá vendo? Apertou em QR Code, pega o seu smartphone. Com a câmera aqui, você já vai posicionar a câmera para o QR Code. Ó, automaticamente, tá vendo? Se vocês já podem ver, ele já abriu, abriu um link aqui para mim, eu vou estar abrindo agora. Ó, abriu esse link. Vai estar aqui o aplicativo que é para você estar utilizando e controlando o seu smartwatch. Esse aqui é o Fit Pro. Aqui me dá a opção de baixar na Apple Store, na Google Play ou aqui num download alternativo, que seria só na China, tá vendo? China Only. Eu vou estar apertando aqui na Google Play. Pode ser na Apple Store também, não vai fazer diferença. O aplicativo Fit Pro. Tá instalando aqui para vocês. Pronto, instalado. Vou estar abrindo aqui e mostrar para vocês o passo a passo. Ó, Fit Pro Running. Ele está correndo. Abriu o aplicativo, gente. Vocês vêm aqui, ó. O Bluetooth ele vai estar habilitado já, mas vocês habilitam também a localização para ele poder estar localizando melhor o seu dispositivo. Feito isso, você pega o seu smartwatch. Aqui você vem em set. Tá vendo a set aqui embaixo. Aqui a gente vai estar vinculando, vem aqui em vincular dispositivo. Vai pedir uma permissão, você permite, tá? Para ele poder estar tentando localizar o seu dispositivo. Já está procurando e escaneando, tá vendo? Ó, já apareceu para mim o Watch 7, que é o que esse aqui que eu tô agora. Eu já vou vir aqui mandar conectar ele, ó. Ó, concluído, concluído e concluído. Pronto, ele já está conectado ao meu smartwatch. Entendeu? Aqui você vai ter aparelho, blá, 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 vai ter uma mensagenzinha, você pode dar entendi. Aqui ele vai te mostrar tudo, mas onde eu quero ir com vocês é para trocar a foto do fundo, tá? Não está conectado. Vem em set aqui de novo. Aqui em set você vem em configurações de discagem. Abrindo lá a configuração de discagem, ó. Tá vendo? Vai abrir essa tela aqui, tá escrito padrão, ó. Deixa eu deixar aqui.
padrão e recomendar. Vocês vêm aqui em recomendar. Aqui ele já tem, ó, pré-definido nele vários planos de fundo, ó, várias fotos para você colocar na sua tela inicial. Olha, tem vários também, mas você pode personalizar do jeito que você quiser, tá? Aqui, ó. Ah, eu quero personalizar. Vamos lá, vou voltar. Vai abrir assim, você vem em recomendar. Você pode vir em qualquer um desses aqui, ó. Dá um ok, né? Dá em cima, clicar em cima deles. Qualquer um deles você pode fazer isso. Abriu aqui, ó. Que você tem, que você escolheu lá, mas você pode vir aqui, ó, em alterar o plano D, tá vendo? Alterar o plano D, ele vai abrir aqui a sua galeria, onde você tem as suas fotos, onde todos os seus arquivos estão. Aqui eu tenho duas fotos, ó, quando eu, tá vendo? Eu vou colocar essa foto aqui, não sei se vocês entenderam, ó. Abriu, vem aqui em alterar, plano D, vai abrir a sua galeria e você escolhe a foto que você quer pôr no fundo. Vou escolher essa aqui de Paris, ó. Quando eu, uma viagem que eu fui a Paris, eu tirei essa foto. Só que não, galera, isso aqui é de um quadro que eu tirei foto ali. Aqui, ó, ele não vai dar a opção de pôr a tela toda, tá? O bom é você pegar, eu tô dando só um exemplo, o bom é você redimensionar essa foto. Que eu vou colocar, vou encaixar aqui mais ou menos, vou apertar aqui em cima nessa setinha. Já apareceu lá como vai ficar, tá? Ó. Vocês estão vendo aqui em cima que já aparece uma previsualização como vai ficar a sua tela. Que você escolhe aonde você quer pôr a hora. Ó, e vai mudando lá, quer ver? Ó, se você quiser, aqui a hora fica em cima, a hora fica do lado, a hora fica aqui. Ó, três opções. E tem a opção de deixar sem nada. Não, não tem a opção de deixar sem nada, não. Esse aqui ia ter, mas não tem. Você escolhe qual local fica melhor. Escolheu lá, ó, onde você quer que a foto fique, ó. Que a foto não, que a hora fique. Só vim aqui, ó, vou deixar aqui embaixo, deixar aqui no alto. Clique aqui embaixo, ó, em discagem sincronizada. Que automaticamente ele vai sincronizar com o seu smartwatch. Você vai ver que ele vai começar, a tela aqui vai acender. Olha lá, ó. Tá acendendo e tá passando a foto para o seu smartwatch. Certo aí, galera, a foto já tá aqui no fundo da tela, ó. Já tá a foto lá da viagem que eu fiz, ó. Ó, tem as outras, lembrando que você só pode pôr uma, tá? Você escolhe uma que você deseja, só vai ficar essa, não vai ficar várias, não. Tá aqui a foto, espero que vocês tenham gostado do vídeo, se gostou dá um like aí, pra ajudar a gente a tá crescendo. Se inscreve no canal também para estar ajudando a gente. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado muito. Fotinha na tela. Escolha aquela melhor fotinha e coloque na tela do seu smartwatch. É isso aí, galera. Um abração e valeu!